1988 eu tinha 10 anos de idade e eu vi falar de um pessoal chamado Electro Boys que dançava numa pizzaria chamada China. Como eu moro na Pedreira, existia o China da Pedreira lá. E esse pessoal já vinha de uma dança ali no Can, já vinha assistindo os filmes Beat Street, Breakdance. E esse era o povo que eles faziam essa dança se multiplicar, né? A base da crew assim, conheceu o breaking mais ou menos na mesma época. Nós, a maioria aqui é amigo desde a infância. E a gente descobriu o breaking através do Ney, que é o coordenador geral da nossa crew. E ele tinha um grupo já, que era bem conhecido na cidade. E foi um dos grupos também que foram precursores do breaking aqui em Belém, que se chama Black White. E viajaram muito, dançaram muito, e aí no momento em que essa crew começou a se dispersar, o Ney, após se batizar em uma igreja evangélica, começou um projeto dentro da igreja. Até então a gente não sabia muito o que era breaking, o que era street, pra gente era tudo misturado, a gente dançava tudo um pouco. Mas acho que o que mais chamava a atenção mesmo era a energia da galera de estar lá e, pô, que bacana, a gente gosta de estar. Cima, tipo, bunda pra cima e um monte de menina olhando. Eu fui a primeira menina daqui da associação. A primeira menina a entrar pra treinar, entende? E aí acho que só passava, então fui a primeira a entrar. E aí quando eu entrei, eu ficava com vergonha. Eu pensei, mas tem só menino aqui e só eu de menina, entende? E aí eu, não, mas peraí. Aí eu comecei a me colocar no meu lugar, entende? Comecei a ter o respeito deles. E hoje em dia a gente tem uma relação legal de respeito. A gente vai se entrosando. Se tu quiser aprender, eles vêm e te ensinam. Agora, hoje em dia, que eu vejo, eles querem ensinar mesmo a evoluir, que as meninas evoluam. Porque em outros grupos de break, por aí, a gente não vê muita big girl. E nesse que a gente tá, que é o Explosão, tem mais big girl do que qualquer grupo aqui em Belém do Pará. Na minha infância, passei uma dificuldade enorme em termos de vários momentos de Belém passar por gangues. Então, eu fui criado numa condição difícil e onde eu morava, eu só via briga todo o tempo. E eu percebi que, quando eu vi aquela dança, eu percebi uma liberdade através dela. Eu percebi que, aprendendo aquela dança, eu poderia fazer com que outras crianças, outros adolescentes, pudessem entrar naquele mesmo mundo que eu. E, a partir desse momento, eu percebi que se eu pudesse me especializar fazendo a dança de rua b-boy, eu podia estar buscando um outro caminho, até de uma liberdade de expressão. O que me chama a atenção no break é isso, você pode ter aquela sede de batalha e aquele amor pela, de parceiragem, assim, tipo assim, pô, é minha crew, são meu grupo e eu posso ter rivalidade com outro grupo sem encostar uma mão no cara, tipo assim, você precisa brigar com ele ou dar uma paulada nele, como era de gangue. Então o que me chama muita atenção no break é isso, o fato de você ter essa energia de grupo, grupal, porque não adianta o break, não adianta você só praticar o break, você tem que ser seu grupo, você tem que ter um porquê, um motivo, você tem que ter. Eu já batalhei com muito menino, já ganhei muito menino e os meninos, assim, ficavam naquela piadinha, tu perdeu pra uma mulher, perdeu. Gente, eu acho isso ridículo. Gente que subestima, sabe? Tipo, pô, pra mim uma mulher também tem a mesma possibilidade, a mesma oportunidade de conseguir a mesma coisa que um b-boy tem.
Mas aí a pessoa fala assim, caraca, tu perdeu com uma big girl. Sabe, eu já ganhei, entende isso? É esforço, é treino, é dedicação, entende? E aí tipo, a pessoa perde e quer vir falar. Aí, porque eu perdi pra uma big girl? Não, cara, porque se tu quisesse ganhar, tu treinava, né? Tu dava teu máximo, tu dava teu melhor, tu treinava, te esforçava. E aí eu vejo que tem muita gente que, quando a gente chega na roda, principalmente eu, quando eu chego numa roda, tem gente que não deixa eu entrar na roda. Tipo, não deixa a big girl entrar. Nunca vi eu dançando, mas não deixa eu entrar na roda. Tanto que quando eu entro, eu mostro o que eu faço, é que todo mundo começa, tipo, ó, ela faz alguma coisa difícil. Mas se entrar uma pessoa lá na roda e só dançar, ninguém, tipo, dá valor, entende? Tem que fazer um negócio louco lá, né? Que o pessoal agita. Só assim, só que eu ainda acho que a gente tem que bater isso, entende? Eu sinto uma total paz, uma total liberdade, ou seja, eu vou buscar fazer elementos ali com sentimento quando eu danço. Eu penso em muitas pessoas ao redor, mas naquele momento eu danço pra mim, eu danço pensando na minha infância, eu danço pensando em uma coisa que foi muito boa, porque a dança, ela fez um resgate muito grande na minha vida, né? Qual foi a influência que a dança me fez? Hoje eu sou esse cara porque eu sofri uma forte influência através do hip hop, através do break e através da minha família, da minha crew, sabe? Hoje, cada um de nós aqui tem um pedacinho de cada um aqui. Isso é legal, essa é a maior importância, da gente colocar esse valor no coração de cada b-boy, de cada dançarina, sabe? Esse respeito pela cultura e saber que o mais importante é tu trazer alguma pessoa para dentro dessa família e que essa pessoa vai ser transformada. Tipo, eu danço muitas vezes para expressar, para tirar as coisas, mais de uma certa forma, entende? Tipo, a gente passa um dia todinho aperreado, problemas acontecendo, então quando eu chego no treino, a gente treina à noite, quando eu chego no treino, assim, quando eu ouço a música assim, eu fico muito na minha, entende? E aí eu deixo sair, entende? Tudo que eu tô sentindo, eu posso estar dançando o que for, mas eu deixo sair tudo. Pra quando eu chegar na minha casa, já é a noite, entende? Eu chego na minha casa, me deito e, sabe, a dança é o único meio, assim, já tentei de tudo. Fiz teatros, sou de uma companhia de circo, já fiz um monte de coisa, só que a dança, especificamente, assim, a dança, eu consigo liberar tudo. Possam conversar mais. Eu acredito que se tivesse mais debates, mais momentos onde os grupos pudessem se encontrar e trocar uma ideia do seu ver do hip hop, da cultura, seria muito melhor. Que haja essa conversa realmente entre diferentes grupos, pessoas de diferentes pensamentos. E que a paz e essa união que é tanto falada na cultura do hip hop em Belém realmente seja uma verdade. É isso que eu espero. Me about five friends and a bottle of Hen, and we can do it anytime, anywhere, it don't matter. She said, yo D, can we kick it again? I said, wait a minute, girl, you try to beat me to the end. And I said,